E aí, gatinha, fala alguma coisa aí pra câmera. Hein? E aí, câmera? E aí, câmera? Ah, rapaziada, acabei de finalizar. Com o meu único cliente do dia, só tinha um cliente hoje. E agora que eu vou começar meu treino, são 9h10 já, então tem que acelerar, né, gatinha? Sim, eu sei que eu vou de Uber. Já me cortou, já falou, não vou te dar carona. Então sim, eu sei que eu vou de Uber, mas agora eu vou treinar. Mostrar um pouquinho do treino pra vocês. Fazer um voiceover aí por cima, porque eu não vou fazer edição nenhuma hoje, usando a lente nova, então quero estrear, ver como é que vão ficar as imagens com essa lente. É nóis, cola comigo e vamos nessa, né, gatinha? Meu beijo. Rapaziada, tomar agora aqui o meu pré-treino pra iniciar o treino de hoje. Eu vou mandar o Beast sabor uva aqui da 3BS. Graças a Deus o scoop tá em cima, porque o pó dele é bem fininho. Mandar um scoopinho carregado. Curiosidade, eu tenho sensibilidade no dente. Então toda vez que eu tomo algo muito gelado, dói. Não é legal. Vamos lá, hora de começar esse treino. Cola comigo. Fala galera, qual é a parada? Seu mano Lucas Pinheiro chegando pra mais um voiceover aqui no canal. Galera, já tinha tempo que eu não fazia voiceover aqui no canal. Eu tenho feito muitas edições pra vocês ultimamente. A gente não tem trocado aquela ideia de lei no voiceover, né, meus manos? Então eu vou cobrir um pouquinho do treino de hoje, que foi um pull day, treino de costas. Eu fiz dorsais e dorsais apenas. Eu não fiz bíceps e não fiz bíceps, né? Eu fiz trapézio e dorsais, mas não treinei bíceps. E a razão disso era pela qual eu tava apenas apertado de tempo. Mas enfim, se não vem ao caso, meus manos, eu vou dar um update pra vocês um pouquinho aí da minha vida em geral, do objetivo em geral. Eu sei que muitos de vocês têm dúvidas sobre competições, sobre meu bulking, sobre o que que eu tô fazendo nesse momento, afinal de contas, relacionado à minha vida profissional, fitness, né, no bodybuilding. Então, meus manos, o que que eu tenho feito até o momento? Eu estou em off-season para os inscritos novos. Eu já sei que tem muitos inscritos novos no canal, então sejam muitíssimo bem-vindos, meus manos. Estou em off-season nesse momento, tentando fazer ganhos, subindo de peso, tentando focar em manter o meu BF controlado enquanto ainda consigo fazer ganhos. E é isso que tem acontecido aí, rapaziada, pelos últimos, acho que 3 meses direto. Antes disso eu estava apenas em um período de manutenção. Então eu mantive meu percentual de gordura bem baixo depois da minha última competição, por meses até. E depois comecei a fazer o meu off-season, depois dessa dieta reversa que eu fiz. Até fiz um vídeo no canal, se você tem dúvida, então vai lá, digita Lucas Pinheiro dieta reversa que você vai ver. E aí, nesse momento do meu off-season, pesando exatos 98 quilos, eu decidi começar um mini cutting, rapaziada. E eu vou fazer um vídeo apenas sobre mini cutting, explicando como é que é a minha estratégia de mini cutting, o que que eu faço, como é que eu faço essa transição, quando você deve fazer um mini cutting, quando você não deve fazer um mini cutting, quando ele vai ser apropriado pra você e quando ele não vai. Então, esse vídeo tá pra sair, já tá gravado, só falta eu terminar de editar, e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, que eu botei muita informação pra vocês, artigo científico, pesquisas, estudos. Então acho que vai ser bem bacana, vocês vão curtir bastante. Muita gente me manda mensagem perguntando sobre mini cuttings, e eu vou trazer pra vocês, rapaziada. E também outra coisa que eu queria falar é que eu tenho uma surpresa. Muito em breve vocês terão uma surpresa
A gente vai mostrar uma coisa pra vocês que realmente é inédita nessa indústria fitness e algo que é muito pequeno ainda na indústria fitness brasileira e que vai vir aí pra dar uma inovada que a gente vai trazer pra vocês. Então fiquem ligados pra essa surpresa aí que eu vou falar pra vocês mais pra frente, não posso abrir o jogo ainda. E é isso aí, meus manos, eu espero que vocês tenham curtido essas senhas do treino de hoje. Ainda tem muito vídeo pela frente, então relaxa aí, fica de boa, pega aí a sua marmita, pega aí o seu sorvete proteico, ou o que seja que você esteja comendo, relaxa e fica aí até o final do vídeo. Tamo junto, é nóis e até a próxima. Aí galera, saindo aqui agora da academia, Uber tá aí fora. A Anacala teve que pedir meu Uber pelo simples fato de que... Anna? Uber, Anna? Anna? Yeah. Ok. Pelo simples fato de que eu perdi o carregador do meu celular. Mas não apenas perdi meu carregador do celular. Eu sei onde ele tá. Ele tá dentro do meu carro que ficou hoje na concessionária consertando. O que significa é que eu não posso simplesmente parar em uma loja de conveniência como eu faria com qualquer outro celular normal, porque meu celular não é um celular normal. O meu celular é um Samsung S8. E por esse motivo, o Samsung S8 usa a tecnologia mais moderna de micro USB. Não é qualquer carregador USB que funciona nele. Ou seja, eu não posso usar nenhum dos outros antigos, modelos antigos. Eu tenho que comprar o específico, que é o novo, e só vende na Best Buy. Nem o Walmart vendia, eu liguei pra lá. E eu tô sem carregador, meu carro só fica pronto na segunda-feira, e eu acho que amanhã nem abre a parada. Então, eu tô sem telefone por enquanto, e have a good night. Eu vou ter que me virar sem celular até segunda-feira. Ou até pelo menos eu comprar um carregador novo. O problema é que... Cadê a minha gatinha? Cadê, boy? Meu Deus. Nossa, muito peso. Então o problema é que eu estou sem carro ainda. E eu não sei como é que eu vou chegar no lugar pra comprar o carregador, porque ele não vende em qualquer lugar. Então eu tenho que ir na Best Buy. E Uber pra lá, como eu fiz hoje, foi 23 dólares. Então, realmente isso é uma coisa que eu tenho que pensar bastante. Mas enfim, tem 9% ainda pra usufruir hoje à noite. Por enquanto, já percebi que... Deixa eu ligar a luz. Já percebi que a minha gatinha deixou pronto a minha comida. Então deixa eu mostrar logo pra vocês qual é o pós-treino. Na verdade, eu vou deixar a minha gatinha falar que ela deve saber mais do que eu. O que que tem aqui, amor? Fala aí pro pessoal. Brócolis, filé mignon e batata doce. Brócolis, filé mignon e batata doce. Que delícia. A minha mulher não pode aparecer na câmera agora porque ela está nua. Não estou nua. Era o site lá que eu tô nua. Pelada, peladona. Fala galera, qual é a parada? Lucas Pinheiro chegando para mais um vídeo aqui no canal. Cola comigo, solta a vinhetinha e vamos nessa. Aí rapaziada, seguinte, estamos aqui no Costco agora, que é um supermercado meio que de comprar as coisas em bulk, né, que é em grande quantidade. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que funciona o supermercado, os preços aqui são muito mais baratos, porque você compra uma quantidade muito maior. Então, fala com a gente, vamos nessa. Rapaziada, não sei se vocês estão percebendo, mas olha só a lotação desse lugar, cara. Olha o estacionamento, o tanto de gente aqui, a gente teve que parar, não sei nem se tranquei o carro, na verdade. Mas cara, tá muito lotado esse lugar. Deve ser porque é domingo também, né? É o dia que todo mundo tá escolhendo pra fazer isso. E tá calor. Amor, quantos graus tá fazendo aqui na Flórida? 35, acho que isso daqui é a sensação de 40, viu? Tá um, cara, um bafo quente. É o mês mais quente da Flórida, né? Agosto. É o auge do verão. Mês que vem já começa a ficar mais de boa de novo. E é isso aí, mano. Rezar pra setembro chega logo, outubro, e começa a época do ano que eu gosto, que é o inverno, lá pra dezembro. Rapaziada, e também pra avisar pra vocês, como vocês podem ver aqui, eu já tô vestindo a nova regata oficial do LP Team. Se liga aí como é que é. A minha silhueta aqui, e atrás tem o escudo com a hashtag aqui do LP Team. O material dela é bem fininho, cara, se liga só. Ela é bem confortável pra treinar, ela tem esse corte aqui mais baixo na frente e atrás, e do lado ela é um pouquinho mais alta. Muito confortável, bem aberta, bem cavada mesmo.
Pra quem, como eu, gosto de mostrar a musculatura, né, mano? Quando a gente treina, a gente gosta de ver o pump, ver o músculo trabalhando. E é isso aí, em breve elas vão estar disponíveis pra vocês adquirirem também. Eu também vou fazer uns sorteios de umas, vou também distribuir pra galera da consultoria, vou dar uma camiseta talvez pra quem fechar aí o pacote mais pra frente. E é isso aí, meus manos. Mais uma vez, pra quem tem dúvidas sobre como é que funciona a minha consultoria, lpinheiro.consultoria@hotmail.com. O e-mail tá aparecendo aí na tela pra vocês e também tá na descrição desse vídeo. Só cola lá e, meu Deus do céu, olha como tá lotado esse lugar. Caraca, eu tô assustado de entrar aqui, amor. Fica aí mesmo. Aonde? Aí. Meu pai do céu. Vamos voltar pra casa. Vamos voltar pra casa. Detalhe, foi 20 minutos pra chegar aqui. Nossa, então tá pra ela como é que faz. Right there, that says line. You see that line where that guy with his hands to the back? All right, yeah. Existem lugares que simplesmente não é uma boa ideia você deixar a sua câmera. No momento, a moça aqui atrás está assinando pelo membership, porque a gente ainda não tem o cartãozinho de membro do Costco e a gente tem que pagar esse valor de $60 para poder se tornar um membro. Ou de 120, e aí teria uma promoçãozinha mais... Não. Rapaziada, é o seguinte, depois de mais de uma hora aqui, tá de prova, foi mais de uma hora, a gente conseguiu pegar o nosso membership e aplicamos também pro cartão de crédito que eles têm aqui. E eles dão 7 a 10 dias úteis pra poder ser aceito, o cartão de crédito, porque tá em fase de processo, né? Amor, se liga nesse somzinho aqui, a prova d'água, igual do meu pai. Lembra que a gente sempre quis comprar um desse? Mas eu acabei de comprar uma lente cara, que vocês estão assistindo agora. Mais um investimento aí no canal. Do dinheiro que sai do canal, eu boto de volta no canal, sempre. E rapaziada, pra vocês verem como é que é as coisas aqui, ó, é tudo em grande quantidade. Então é caixa de barra de proteína. Então também tem caixa de chocolate. Os sacos são grandes. Você vê que parada diferenciada aqui. O tamanho dos trail mix aqui, de amendoins. E é isso aí, a gente acabou pegando o Executive mesmo, que é o membro melhor, né, no caso, o melhor cartãozinho, porque ele te dá 2% de todas as suas compras no Costco de volta no final do ano, ou seja, tudo que você gastou em um ano, você pega 2% de volta no final desse ano. E acaba pagando a renovação do seu membership, que é $60, que se a gente tivesse o normal, a gente teria que pagar todo ano. Com esse, a gente não vai precisar pagar nunca. Então, é isso aí, vamos comprar o que tem pra ser comprado, e se liga só, o que que vende aqui? 90 servings. É bom, 59. $59, galera. $59, saco aqui com 90 scoops de whey. Isso daqui, só pra vocês verem, ó. Onde é que tá o peso dessa porra? 2.9 quilos. 2.79 quilos. Mas a gente tem whey pra caramba em casa, então acho que a gente não precisa disso, né, amor? E a gente também ganhou uma sacolinha térmica por ter feito o nosso Executive Membership. Aquele momento que você se dá conta do quão frio dentro de um freezer é. Não sei se dá pra ver, mas tá saindo fumaça na minha boca. Tinha tempo que eu não fazia isso, saí da dieta, mas esses cookies são meus cookies favoritos de sempre. Já tinha mais de um ano que eu não vim aqui no Costco. Eles são cookies gourmet, cara. Feitos na hora, é uma maravilha. Vou mostrar isso pra vocês. Ah,
Aí, rapaziada, compras finalizadas. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho o que foi que a gente comprou hoje. É, o código, galera, mais um supermercado pra você ir antes de você ir no supermercado normal. Comprar tudo que dá pra comprar aqui e depois ir pra lá e comprar o que não tem. Então, eu comprei essa caixa de cookies aqui, que a gente já comeu alguns. Deixa eu botar por último. A gente comprou aqui mirtilho, né? Blueberry. Compramos dois sacos de chá, esse chá é chá zero, 24 unidades por saco. Compramos esse negócio aqui de clara de ovo, ela já vem no potinho separado, aqui assim, que vem 6 unidades, eu acho. Não dá mais nada na mala, lotou. Ela já conhece a mala dela, então ela vai fazendo aqui a parada. Compramos pão, também na grandona. Compramos iogurte, um cafezão aqui. Compramos também o que mais, amor? PB2, isso era a parte de amendoim em pó que ela botou aí. Mais café. Frango. Peito de frango, sacão ali. E legumes também. Só botar no micro-ondas e já tá pronto. E um mega saco de pipoca. E essas foram as nossas compras. Ai, meu Deus do céu. Essas foram as nossas compras de hoje, rapaziada. Daqui a gente vai pra casa descansar, que tá muito quente. Daqui a pouco a gente já tem treino. E hoje eu vou encontrar um inscrito também do canal, que mora aqui perto, e vai dar um treino lá comigo. E é isso aí, vamos lá. Cara, que calor, velho. Rapaziada, chegando em casa agora, acabei de estacionar o carro. Tô botando lixo pra dentro aqui, que o caminhão já passou. E agora a meta é descansar um pouquinho, fazer a refeição pré-treino, tirando os 5 cookies que eu já comi, que tinha em torno de 200 calorias cada. Então você pode botar aí no papel mais ou menos 1000 calorias de cookie. Eu tava vendo as macros deles, cada um tem em torno de 10 gramas de gordura. E 25 e 27, 28 de carbo. Vezes 5, vezes 50 gramas de gordura. E mais... Pera aí, amor, deixa eu botar as coisas lá dentro primeiro. Pegou o carregador que eu comprei? Pegou, né? 50 gramas de gordura e mais torno aí de uns 110, 115 de carboidrato. E eu também comprei mais uma coisa na Best Buy, que era lá do lado, que eu vou mostrar pra vocês agora mesmo. Uma coisa muito importante, que eu tava sem carregador no meu celular. Se liga só aqui o que eu comprei. Ok, galera, então antes de mostrar pra vocês o que foi que eu comprei, vou mostrar pra vocês como vai ser a minha refeição pré-treino, se liga só. Mingau de aveia. Ai, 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 ai. Quente pra cacete. Agora o que a gente faz? Pega um scoop de whey, GNC, joga aí no meio. E agora a gente vem aqui e joga um pouquinho de parte de amendoim em pó. 20 gramas. Um pouquinho de syrup, zero caloria. E essa é a refeição pré-treino. Essa é a refeição pré-treino, galera. Eu vou matar isso aqui agora e assim que eu acabar, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei no Best Buy. Rapaziada, se liga só aqui no que a gente vai fazer com esses cookies. Como vocês podem ver, ainda tá quase tudo cheio. E eu já comi 5 deles, como eu falei pra vocês. A Nakala comeu um também. E o que a gente vai fazer pra se livrar dessa desgraça, dessa coisa horrível, mano? Dá pro vizinho. Dá pro vizinho, sabe? A gente vai dar pro vizinho. A gente sempre você, pensando em você. Pensando em você. Sempre bom ter uma relação boa com seu vizinho. Dica pro aí pra você que ainda não mora só e vai morar só, tá pensando nisso. Tenha uma boa relação com seus vizinhos. E dê pra eles cookies. Cookies sempre deixam qualquer pessoa feliz. Rapaziada, aqui está o que eu tinha dito que eu comprei na Best Buy pra vocês. Isso daqui é um carregador wireless da Samsung, ou seja, sem fio. Ele também vem com um carregador normal e, obviamente, com um carregador sem fio. Como eu falei pra vocês, eu não sei se eu mencionei, mas eu deixei o meu carregador dentro do meu carro, que ficou consertando, o que me fez ficar sem telefone, porque eu já tava sem telefone desde ontem, né? E só agora eu comprei esse carregador, e se liga só como ele é bonito, mano. O celular tá aqui, você só encaixa aqui, pronto, e já tá carregando. Show, hein, mano?
Só foi uma ótima aquisição, levando em consideração que só o carregador com cabo era 25, esse daqui foi 42 na promoção, porque alguém tinha feito a devolução desse item, acho que não gostaram, e aí a caixa tava aberta, mano. E aí o cara falou, ó, a gente tem esse aqui com a caixa aberta que tá 43, o normal tá 50. Eu peguei esse de 43 e é isso aí. Indo pra academia aqui agora, vamos lá, encontrar com o inscrito hoje. Acho muito bacana isso, mano, sempre que eu tenho a oportunidade de encontrar com o inscrito, eu sempre encontro. É, lá no Brasil foi meio difícil, porque como eu não tinha como botar os inscritos pra dentro da academia pra treinar de fato, e muitas das vezes os inscritos também acabavam me chamando pra ir pra academia deles, que eu também não conhecia. Eu meio que esqueci também direito como é que dirige em Belém, ficava um pouquinho difícil, mas aqui vai rolar. Esse inscrito, ele também chama Lucas, se não me engano, tá indo lá pra academia agora, vou encontrar com ele. Vou ver se a gente manda um treino de perna junto. E é isso aí, cola comigo e vamos nessa. Pronto, cookies entregues pra vizinha. Hora de treinar, porque o mano que vai estar lá treinando com a gente, acho que já tá lá, mano. Já tá lá, a gente tem que acelerar, vamos. Rapaziada, eu tô aqui na academia já agora, o pessoal acabou de chegar e eu vou lá liberar a entrada dele. Aí, rapaziada, seguinte, eu tamo aqui na academia agora, acabamos de chegar. Sou aqui, apresentar aqui pra vocês, meu mano Caio. E aí, tudo Caio, bem? Prazer, cara, te conhecer, ter você aqui no canal. Não, Vitória, namorada do Caio. Quanto, vocês moram onde mesmo? A gente mora em Wellington, é 50 minutos daqui, mais ou menos. 50 minutos, vieram aí pra mandar um treino comigo, trocar uma ideia. Mais uma vez, muito obrigado, mano, por ter colado aí, prazerzão. Não, prazer é nosso. E é isso aí, mano, vamos passar umas imagens desse treino pra vocês. Vai ser um treino de dorsais, costas, bíceps e trapézio. Se liga aí, começando esse treino em 3, 2, 1. Galera, chegando agora aqui no Publix, supermercado aqui atrás. E rapaziada, a gente já ficou um tempão conversando lá, mano, com o Caio e com a Vitória. Eles são muito gente boa, mano, muito gente boa, pessoas muito legais. Ficam um tempão trocando ideia lá. E cara, é sempre muito bom ter a oportunidade de conhecer inscritos do canal, pessoas que já acompanham meu trabalho. E foi um prazer, mano, foi um prazer. Se vocês estiverem assistindo isso, tamo junto, mano. A gente vai estar encontrando mais vezes aí, mano. Fiquei brother dos caras. E rapaziada, vamos aqui no Publix, jogo rápido, comprar umas paradas pra lá pra casa. Rice cake, só isso. Porque a gente ficou sem, mano. Então agora a gente tem que restocar os rice cakes. Vamos lá. Peguei um Halo.